Graça e paz, amados irmãos e irmãs, para você que está assistindo agora ao vivo no Facebook, boa noite. Para as demais redes sociais, bom dia, boa tarde, boa madrugada. Também faço esta apresentação, esta abertura para vocês que estão acompanhando, nos acompanhando via WhatsApp. Estamos aqui retornando para o quinto dia da campanha Buscando a Paz. Ontem falamos sobre um tema importante, sobre curar nós mesmos, olharmos para o nosso interior e descobrir se de fato eu quero alimentar um lobo feroz ou um lobo amoroso. Eu optei por alimentar o lobo amoroso. Buscando a paz. Esta campanha ela busca o direcionamento de Deus em como ser uma voz ativa de paz, restaurando relacionamento e coerção entre comunidades ao redor do mundo. Esta campanha de 7 dias tem ações diárias para restaurar seu próprio relacionamento e orações para o mundo em que vivemos, usando a rica sabedoria dos provérbios africanos para nos ajudar a descobrir a verdadeira paz em Deus. Hoje, no devocacional do dia, eu trago a paz com o passado. Você está em paz com o seu passado? Encontrar a paz com o passado pode ser um desafio, quer seja uma decisão em que se arrepende ou perdão para alguém que te prejudicou. Este é um tema muito impactante quando a gente fala em paz com o passado. E ao seguir neste propósito que Deus me escolheu para falar um pouco sobre a palavra, encontrar a paz no passado é um enigma. Não só para mim, mas para muita gente. Encontrar a paz com o passado pode ser um desafio, e é um desafio. Quer seja uma decisão que se arrepende ou o perdão para alguém que te prejudicou. É importante lidar com o passado, assim ele não tem poder sobre o presente e o futuro. Imagine isso como andar de bicicleta. Se você ficar olhando para trás ou para baixo, inevitavelmente vai acabar batendo em alguma coisa. É verdade. É importante ficar olhando para frente e se envolver nas coisas novas que Deus está fazendo. Um jeito importante para fazer as pazes com dores passadas é escolher o perdão. Quando você perdoa alguém que te feriu, não significa que aprova o que aconteceu. Em vez disso, significa que você está se permitindo seguir em frente com a sua vida. Seu lindo passado é bom para as duas coisas: aprender com ele e desfrutar a vida que Deus lhe deu. Provérbio africano: quando há paz no país, o chefe não carrega o escudo. Quando há paz no país, o chefe não carrega o escudo. Você não carrega o escudo. Você não carrega um peso. Você não carrega problemas. Você não carrega problemas. Paz e reconciliação é um processo de cura no qual Tia Fald foi abençoada para fazer parte dela. Aqui está uma história de Ruanda sobre como o perdão pode curar mesmo as feridas mais profundas. Como eu disse, essa campanha é baseada em provérbios africanos. São reflexões baseadas dentro do livro da Bíblia. Qual é a ação do dia de hoje? Há situações em que você sente como se estivesse carregando um escudo devido à falta de paz? Tem sentido falta de paz?
Se você se sente bravo, vá ao cemitério local e onde lá... Gostaria de repetir. Se você se sente bravo, vá ao cemitério local e ande por lá para ganhar um senso de perspectiva a respeito do passado. Se você não entendeu, no cemitério estão enterradas pessoas que já se foram. Ou seja, ali é um passado. Muitas lápides terão uma última mensagem de entes queridos dizendo: descanse em paz. Dê a si mesmo um tempo para baixar a guarda com Deus e fazer as pazes com você. Mesmo que tenha arrependimentos ou falta de perdão sobre o passado. E aí? O que você vai escolher? Andar no cemitério para ver coisas passadas, mensagens, ou abaixar a guarda para Deus mudar a sua história? Perceba como vamos iniciar hoje este quinto dia meditando no livro do profeta Isaías, capítulo 43, versos 18 e 19. A palavra diz: não vos lembrei das coisas passadas, nem considereis as antigas. Eis que eu faço coisas novas, que está saindo à luz. Porventura, não percebeis? Eis que porei o caminho no deserto e rios no ermo. Amém e graças a Deus. Trago para vocês uma reflexão para a gente meditar essa passagem do profeta Isaías. Deus está dizendo a Isaías: esqueçam o que se foi, não virão no passado. Perdão, não vivam no passado. Ele está ali literalmente dizendo que devemos receber o perdão de Deus e olhar em frente para o nosso futuro. Eu corrijo aqui o início desse texto dizendo: Deus está mandando você largar o passado, que literalmente ele tem um futuro novo para você. Uma coisa nova, linda e maravilhosa. Amém, graças a Deus. Nós todos temos um passado e alguma coisa não são tão boas. Portanto, precisamos pedir o perdão a Deus, aprender dos nossos erros, fazer as pazes, se possível, com os que prejudicamos e olhar para frente, para as coisas novas que o Senhor vai fazer em nossas vidas. Amém. Ao estudar a Bíblia, vemos que Deus usou as pessoas menos prováveis para fazer alguma das coisas mais incríveis para Ele. Ele escolheu o adúltero, o assassino, o ladrão, a prostituta, a fim de derramar seu amor e benevolência. Ele os usou como exemplo para nós. Então, se Deus usou pessoas como o rei Davi, que era um adúltero e um assassino, e outros, por que não nós? Jesus morreu na cruz por nós, e uma vez que o aceitamos como nosso Salvador e o nosso Senhor, somos novas criaturas nele. 2 Coríntios 5, versos 17. Em Gálatas, nos diz: fui crucificado com Cristo, e já não sou eu quem vive, mas Cristo vive em mim, e a vida que agora vivo na carne, vivo pela fé no Filho de Deus, que me amou e se entregou por mim. Aleluia. Os crentes precisam parar de viver no passado, porque Deus quer que nos concentremos, no que está à frente e esquecer o que aconteceu ontem ou há muitos anos atrás. Já que Jesus pagou o preço por nós na cruz e apagou todos os nossos pecados, sou eu mesmo, aquele que apaga suas transgressões por amor de mim e que não se lembra mais de seu pecado. Isaías 43, versos 25. Precisamos aprender a colocar o passado para trás. Podemos perguntar: como é que Deus jamais me poderia perdoar?
De acordo com Lamentações 3, verso 22 e 23, as misericórdias de Deus são inesgotáveis e se renovam a cada manhã. E o Senhor disse a Jeremias que lhes perdoarei a maldade, não me lembrarei mais de seus pecados. Jeremias 31, versos 34. Ele disse a Isaías, embora os seus pecados sejam vermelhos como escarlate, eles se tornarão brancos como neve, embora sejam rubros como púrpura, como a lã que se tornarão. Versos 1, capítulo 1, versos 18. Deus quer curar tudo o que nos fere, mas primeiro temos que optar por deixá-lo ir. Assim como Davi, precisamos reconhecer o nosso pecado e pedir a Deus para nos perdoar. Então, reconheci diante de ti o meu pecado e não encobri as minhas culpas. Eu disse, confessarei as minhas transgressões ao Senhor e tu perdoaste a culpa do meu pecado. Salmos 32, versos 5. Depois de uma forte exortação para esquecer as coisas passadas, o Senhor diz, veja, eu estou fazendo uma coisa nova. Vocês não a reconhecem? Esta questão é vital para entender como viver no passado nos afeta. O fato é que, quando estamos debruçados no pensamento e acontecimentos do passado, chafurdando nas mágoas e dor de ontem, não somos capazes de ver o novo, as coisas que o Senhor está fazendo ao nosso redor. E é por isso que Deus pergunta, vocês não a reconhecem? A percepção de alguém que luta com o desapego do passado literalmente se torna embotada, impedindo a pessoa de ver as coisas boas que o Senhor está fazendo ao seu redor. Temos que remover os nossos olhos do passado e fixar sobre o poder do Senhor. O escritor de Hebreus nos diz, tendo os olhos fitos em Jesus, autor e consumador da nossa fé. Hebreus 12, versos 2. Isto não pode ser feito quando nossos olhos estão fixados em nosso passado. Embora haja um lugar e tempo para recordar os acontecimentos do passado, para ganhar sabedoria, há também um tempo para simplesmente deixá-lo ir, liberá-los. O apóstolo Paulo diz, não que já tenha obtido tudo isso ou tenha sido aperfeiçoado, mas prossigo para alcançá-lo, pois para isso também fui alcançado por Cristo Jesus. Filipenses 3, versos 12. Deus não quer que a gente esteja indo pela vida olhando no espelho retrovisor. Está na hora de olhar para frente e focar no que está diante de nós. Deus quer fazer uma coisa nova em nossas vidas. Ele quer que nós subamos até o nosso total potencial nele. Ele nos chamou para fazer coisas poderosas. Até no deserto ele abrirá um caminho e rios no ermo para nós. Temos que seguir em frente e somente nos avançar. Que nós realizemos para o que Deus nos chamou. Nós não podemos ficar onde estamos, nem podemos ir para trás. A única direção que podemos ir é para frente. Então, vamos seguir em frente e manter nossos olhos focados em Deus e crescer. Mas como está escrito, as coisas que olhamos não virão, e nem ouvidos ouvirão, nem penetrarão no coração do homem. São as que Deus preparou para os que amam. 1 Coríntios 2, verso 9. Eu encerro. Tu, Senhor, guardarás em perfeita paz, cujo propósito está firme, porque em ti confia. Isaías 26, versos 3. Assim seja, assim diz o Senhor. Amém e graças a Deus. Agora, peço que você curve a cabeça e se desligue de tudo, porque é tempo de pedir perdão a Deus. Oremos.
Senhor, meu Deus, meu Pai, obrigado, meu Pai, por essa palavra rica, por essa palavra verdadeira. Pedimos perdão pelos nossos passados, Pai. Eu tenho certeza que essa pessoa hoje, ela foi tocada, Senhor. Ela foi tocada para pedir o perdão, conceder o perdão, para tirar a mágoa do coração, meu Pai. Porque ela quer uma vida nova. Porque sabemos que o passado já foi deixado. Sabemos que aprendemos com o passado. Mas agora, meu Pai, diante de Ti, estamos clamando por amor, misericórdias e perdão. Obrigado, Senhor, por nos resgatar, por confiar em nós, Pai, por nos permitir fazer algo novo em Seu nome para proclamar o Evangelho, o verdadeiro Evangelho de Cristo, Seu Filho Redentor. Entramos em Sua presença, Pai, para pedir perdão mais uma vez por todas as nossas transgressões. Em nome do Seu Filho Jesus, agradecemos por mais um dia, por mais um dia de campanha, por mais um dia de evangelização, por mais um dia de vida, Senhor. Amém. E graças a Deus, meu Pai. E graças a Deus, que essa pessoa seja tocada, meu Pai, que está assistindo agora, tanto no Facebook, no YouTube ou no WhatsApp, ou por qualquer compartilhamento, meu Pai. Que essa pessoa seja tocada, que o coração dela seja enfraquecido pelo ódio, pelas mágoas, pelas tristezas. E que o Senhor permita, meu Pai, que ela seja restaurada. Ela precisa ser restaurada. Ela quer ser restaurada e ela vai ser restaurada. Eu profetizo em nome do Seu Filho Jesus, meu Pai. Amém. E graças a Deus. Graças a Deus. Palavra rica. São palavras que alimentam. E você sabendo que Deus já te perdoou, que Deus quer te dar uma vida nova, liberte-se do passado. Eis que Ele faz tudo novo. De novo. Shalom. Até amanhã, se Deus permitir, no sexto, penúltimo dia da campanha. Shalom.